Se eu fizer uma especialização nos Estados Unidos, posso depois trabalhar na minha área de atuação? Sim e não, tá? Vamos lá. Primeiro, você fazer uma especialização com visto F, por exemplo, você faz um curso de especialização, você terminou esse curso, você pode pedir uma autorização de trabalho temporária que se chama OPT, Optional Practical Training, onde você vai trabalhar na sua área de atuação por um tempo, por um período no dia limitado, ganhando um salário também limitado, para que você possa adquirir a experiência, certo? É possível? É possível. Mas você, eu imagino que você, pela sua pergunta aqui que eu entendi, quer dizer que você, se formando, teria direito a um visto onde você poderia trabalhar efetivamente na sua área e, de repente, futuramente pedir um green card ou alguma coisa nesse sentido. Não é bem assim que funciona, tá? Existem algumas pessoas que falam, não, vem aqui, eu vou colocar você na escola, você vai se formar, eu consigo um emprego, consigo, eu vendo uma vaga de emprego para você, isso não existe. Não, não existe, mas eu não acho bacana, não acho legal, não é legal no sentido jurídico dizendo, não é legal. Você não pode vender uma vaga de trabalho para um estrangeiro, por exemplo. Isso a gente vê acontecendo constantemente. Não gosto desse tipo de situação, não acho que seja a solução para algum tipo de coisa. De repente, você mesmo fazendo dentro do seu OPT, a pessoa que te contratou no OPT gosta do seu trabalho, vê que você é um profissional top e ele quer manter você, ele pode te oferecer um outro tipo de contrato, que este outro tipo de contrato pode dar a você uma eventual visto de trabalho ou um eventual green card, alguma coisa nesse sentido. A empresa peticionando para você, tá? Mas não vincule uma coisa na outra, porque não é legal, não é bacana. A gente vê uma série de histórias que não estão dando muito certo e particularmente eu não gosto muito disso. Tá bom?